Bom, galera, todos sabem que canal de educação financeira aqui no YouTube dá para você fazer uma boa grana aí. E hoje a gente vai dar uma analisada no canal do Primo Rico e do Primo Pobre, tá? São dois canais de educação financeira e vamos ver aí em média quanto que eles estão ganhando por mês com esses canais, tá? Eu tô aqui no site Social Blade, ó, o canal do Primo Rico. Ele já tem 6 milhões e 600 mil assinantes. Já postou 783 vídeos e já tem mais de 380 milhões de visualizações, tá? Tipo de canal de educação, né? Que é o canal de educação financeira, que é um dos nichos que mais paga aqui dentro do YouTube. Vamos dar uma analisada aqui, ó. Ó, ele cresceu 10 mil seguidores nos últimos 30 dias. O ganho mínimo dele por mês está em 593 dólares e o máximo aqui está em 9.500 dólares por mês, tá? E o Primo Rico, ele fez 2 milhões 370 mil visualizações de vídeos nos últimos 30 dias, tá? Para um canal de educação financeira, galera, é excelente. Agora a gente vai dar uma analisada aqui, ó. Vamos ver os números do canal do Primo Pobre. Vamos dar uma olhada aqui. Aqui, ó. O primo Pobre tá com 1 milhão 580 mil assinantes, tá? Tem bem menos do que o Primo Rico. Já fez 1.026 vídeos até agora. Tá com total de visualizações de vídeos de 84 milhões, tá? E aqui o dele está classificado como tipo de canal povo. Ele cresceu bem mais que o canal do Primo Rico, ó, cresceu 30 mil seguidores nos últimos 30 dias. E o ganho do Primo Pobre está meio assemelhante ao ganho do canal do Primo Rico. Porque, ó, ele está entre 572 dólares a 9 mil dólares por mês. Aqui, ó, nessa parte aqui, galera, tá vendo? As visualizações do Primo Pobre tá em 2 milhões 289 mil visualizações, tá, de vídeos nos últimos 30 dias. Lembrando, vamos dar uma olhada aqui. O Primo Rico fez 2 milhões 370 com 6 milhões de seguidores, enquanto aqui o canal do Primo Pobre fez 2 milhões 289 com 1 milhão 580 mil seguidores, tá, galera? Então, olha só, canal do Primo Pobre com 1 milhão tá alcançando as visualizações aí do canal do Primo Rico. E lembrando, né, galera, que aqui é aproximado pelo site. Os dois canais já falaram quanto ganha aí aproximado por mês, né? Tanto o Thiago Nigro aí falou que o canal dele tem mês que tira um valor bem alto, né? O AdSense conforme as visualizações. E o Primo Pobre também tem no canal dele, ele falando dos ganhos mensal aí com ele. Lembrando que aqui no YouTube o conteúdo aí de educação são o RPM mais alto, a receita por mil visualizações no YouTube. Canais de educação que ensina alguma coisa sempre são os canais que vão ganhar mais. E lembrando que o YouTube, ele não vai pagar por inscrito, ele vai pagar você por visualizações. Beleza, pessoal? Gostou do conteúdo? Deixa o like aí, já comente embaixo se tem algum outro canal de educação financeira que você quer que a gente dê uma analisada aqui. Um grande abraço.